tecnologia da ABS, sistema de freio poderoso, tudo isso é muito importante para a eficiência da frenagem, mas o piloto tem muito a agregar nisso aí. Na dica de hoje, como frear corretamente? Então vamos pegar a seguinte situação. Estou vindo com uma motocicleta em velocidade constante e eu preciso frear na menor distância possível. Muita gente não utiliza o freio traseiro ou utiliza depois de usar o dianteiro. O que acontece nessa situação? A frente vai mergulhar demais, a traseira começa a perder contato com o solo e isso vai fazer o seguinte: a frente vai mergulhar muito, vai trazer um desconforto para o piloto e você não vai ter o contato do pneu traseiro ajudando a reduzir a sua distância de frenagem. Então você vai ter desconforto e uma distância de frenagem maior. Então o correto, o que é? Eu vou usar primeiro o meu freio traseiro, eu vou colar o meu pneu traseiro com o solo, vou aumentar a área de contato dele com o solo antes de usar o freio dianteiro. É quase que um movimento simultâneo, mas eu vou otimizar o contato dos dois pneus no solo, fazendo com que a minha distância diminua. Além disso, a moto vai frear de uma forma muito mais estável. Então sempre utilizo o traseiro e depois o dianteiro. Um outro ponto de atenção, quando eu freio, a frente vai mergulhar e eu preciso levantar a minha cabeça para olhar para frente, não olhar para o chão. Eu preciso olhar para frente, porque eu freiei forte, porque alguma coisa aconteceu na minha frente. Então eu preciso manter o olhar no meu objetivo para conseguir fazer um desvio, como você pode ver na imagem que está passando. Além disso, moto e piloto são uma peça só. Eu não posso transferir carga do meu corpo para o guidão, porque além de trazer um desconforto, eu vou mergulhar mais à frente e o ABS vai ter que atuar mais, aumentando a distância de frenagem. Então, usando o traseiro e dianteiro, mantendo o olhar no meu objetivo e fixando bem forte meu corpo na moto, você vai fazer uma frenagem muito confortável e muito rápida.